Lia hirak ne hato husi komandante komponenti forsa navalizera FIF detel kapitão fragata Zonda Silva ba jornalista sira ha foi nensera exercício soutes eziko presen en training sekat e a salão encontro componente naval hera quinta semana ne. Zonda Silva hate ten tuir lolos roahi zako no betano tem que a saiona barrai maran hodi halo manutenção mai betam blai orçamento ro refere para tinan toli porto componente naval hera. Quase tinan tolu hato na ita lahalo operasão tamba lai manutenção ida neve makdia desde husi primeiro escalão e até toba terceiro escalão. Ne depende ba ia vontade político atu hare konaba manutenção meu sirne. Neve hanesan komandante komponen naval ha optimista kata tempo badak ne bele politik sira bele hare konaba kestau manutenção navio sirane. Entretanto, ro NRTL já cono betano governo Timor-Leste só se russicina e atinan rihun rua sanulu. Napoleão Xavier Dilma Suzetti, GMN.